Olá! Você já ouviu falar em panela de pressão para micro-ondas? Então conheça hoje um produto que é fruto de muito estudo e desenvolvimento. Você vai ver no vídeo de hoje quais são suas características e como usá-la da melhor forma. Encante seus convidados e clientes com a nova panela de pressão para micro-ondas da Tupperware. Ótimo treino para vocês! Você sabia que além do medo de barata e rato, a panela de pressão está entre os maiores medos da mulher? Você já ouviu alguma história de panela de pressão que explodiu? Apresento agora o lançamento da Tupperware que vai eliminar esse receio. Panela de pressão para micro-ondas da Tupperware é um show de segurança. Vamos ver como utilizar essa panela de pressão para micro-ondas. Pode ser fácil e seguro. E ainda proporcionar mais tempo livre para que você possa realizar outras atividades. Eu vou te dar 5 razões para se apaixonar por essa panela de pressão. A primeira delas é a segurança. A panela de pressão para micro-ondas da Tupperware possui trava de segurança, vedação perfeita de líquidos e válvula de escape de pressão. Assim você pode cozinhar seus alimentos sem o risco de uma explosão. Sem falar que a família inteira pode participar dessa deliciosa experiência. Existem 3 válvulas. Essa do meio, que é o plug de segurança, que é onde acontece a primeira vedação do vapor ao fechar a panela. A válvula vermelha é o indicador de pressão. Ela que levanta assim que a água começar a ferver. E por último, a válvula de regulador de pressão vai regular a quantidade que deve permanecer na panela para o alimento ser cozido. Se a válvula reguladora não funcionar, a válvula indicadora irá liberar o excesso de pressão. Trata-se de uma característica de segurança interna do produto. A segunda refere-se à beleza. A panela de pressão da Tupperware, além de muito segura, ainda é linda. Você pode impressionar seus convidados especiais mostrando o seu bom gosto. A nossa terceira razão refere-se à praticidade, que com tanta beleza, você pode aproveitar e servir os seus convidados na mesma panela que cozinhou os alimentos, e sem a necessidade de sujar mais louça. Silenciosa é a quarta razão. Quem nunca se irritou com aquele barulho chato da panela de pressão convencional? Essa panela de pressão é mais silenciosa e você nem vai lembrar que está usando. E por último, liberdade de tempo. Você pode fazer outras coisas sem ter que ficar de plantão vigiando a sua panela de pressão no fogo. Falando nisso, eu preciso ir. Tá na hora de buscar minha filha na escola. Você sairia de casa deixando uma panela de pressão convencional no fogo? Bem na hora. Agora basta esperar mais 15 minutinhos até sair a pressão por completo e pronto. Enquanto isso, fique sabendo do que pode e o que não pode fazer nessa panela de pressão. Mínimo de água de 150 ml, porém não ultrapassa a medida máxima indicada de 2 litros para a utilização da panela. Não use óleo, manteiga e açúcar, pois podem danificar a panela. Não abra a panela de pressão antes de ter certeza de que a pressão interna diminuiu totalmente, você aguardou os 15 minutos e a válvula vermelha está abaixada. Nunca coloque a panela de pressão embaixo da água fria para acelerar a libertação da pressão. O tempo de espera é importante para permitir que a pressão diminua naturalmente e os alimentos terminem o cozimento. Certifique-se de que a panela de pressão está totalmente fechada antes de colocar no micro-ondas. O tempo máximo de cozimento é de 30 minutos, não ultrapassa esse tempo. Durante o cozimento, a alça do meio pode levantar um pouco, por conta da pressão. Isso é normal. Verifique se as válvulas e o anel de silicone estão limpos e sem obstrução. Lave a panela de pressão imediatamente após o uso. Isso evitará a formação de odores e manchas. Para abrir, temos que empurrar a trava aqui por baixo e rodar até que a seta indicando a abertura fiquem alinhadas. Pronto! Pena que a TV não pode mostrar o cheiro, mas tá uma delícia! O que quer que te encante, você encontra na panela de pressão para micro-ondas da Tupperware. Até a próxima!